Retep, saudações a todos e agradecemos pela vossa presença. Carta aberta, a paragem do crescimento africano e a sua queda civilizacional. Uma resposta atrasada a sua excelência, Dr. Emmanuel Macron, presidente da França sem Colônias. O Plano Marshall foi um plano de reconstrução nos países que tiveram desequilíbrios, fronteiras e instabilidade. O desafio da África... É muito mais profundo, é civilizacional hoje. Citação de Emmanuel Macron, presidente da República da França, à margem da conferência do G20 em Hamburgo, 2017. Nós sugamos a África durante quatro séculos e meio. Em seguida, saqueamos as suas matérias-primas. Mais tarde, dissemos que os africanos não servem para nada. Em nome da religião, destruímos a sua cultura. E agora, como devemos fazer as coisas com mais elegância, roubamos-lhes os seus cérebros graças a bolsa de estudo. Depois dissemos e contamos que a infeliz África não está num estado brilhante e não gera elites. Depois de termos enriquecido a sua custa, damos-lhes lições. Citação de Jacques Chirac, ex-presidente da República Francesa, à margem da cimeira França-África, em janeiro de 2001 citado em Jornal Le Monde, dia 13 de fevereiro de 2017. Excelência, senhor presidente, eu espero que esteja de boa saúde, ao lado daqueles que ama, e com a mesma coragem de sempre para desempenhar as grandes missões e tarefas e altas responsabilidades de guiar a nação francesa para os melhores e mais áureos caminhos. Quando me apercebi que o senhor com apenas 39 anos de idade, se tinha tornado no presidente mais jovem, no mais jovem presidente da França e da sexta maior economia do mundo civilizado, fui tomado de alegria e disse: Uau, o mundo está a mudar. Afinal, o senhor é o presidente mais jovem da França desde o período republicano e, se não estou em erro, ou é um dos mais jovens até agora na França republicana. Todavia, o meu espanto foi o mesmo a quando das suas declarações sobre a África na coletiva da margem da reunião do G20 em Hamburgo, quanto à questão apresentada pelo jornalista Costa Marfinense, o também respeitável senhor Philippe Curran, de la Fric Presse. É... E naquele momento o meu espanto foi o mesmo. E eu disse: Uau! Mas acrescentado: de Que tolice! Senhor presidente Emmanuel Macron. Quantos anos o respeitável e venerável senhor já viveu em África? Quantos países da África visitou e conheceu profundamente e pessoalmente? Pelo que vejo, é hábito dos antigos estudantes e diplomados da ENA, École Nacional da Administração, fazer comentários pouco abonatórios e dizerem tolices sobre o continente africano e sobre os filhos da África, tal como um dia fizeram os senhores presidentes Valéry Giscard Justin. François Mitterrand, Nicolas Sarkozy e também o mais forte e também agora o mais forte e mais alto senhor e nobre da França que se predispõe e se acomete à mesma proeminente proeza e acrobacia política. Jus filosofando, quero acreditar que este hábito dos presidentes franceses, ex-alunos da ENA, é ocasional, despropositado e pura coincidência e não seja parte da doutrina desta école superior de administração. Presidente Macron, permita-me dizer-lhe que as independências africanas foram uma fraude do ponto de vista jurídico, político, social e cultural, e sobretudo econômico e militar, isto na relação jurídica entre a Europa ex-colonialista e a África descolonizada. As potências coloniais prepararam esta fraude em vários aspectos e sabiam que, a dado momento, os países africanos iriam falhar e ficariam dependentes dos seus antigos algozes. Primeiro, vocês eliminaram as instituições africanas. De maneira global, e líderes, assim como os focos da resistência tradicional e todos os nacionalistas modernos africanos que conseguiram. Depois, instituíram um sistema educativo até a quarta classe. Eliminaram os autóctonos do, do funcionalismo administrativo, instituindo a sociedade com cidadãos de primeira, segunda e terceira classe. Daí que, logo na manhã seguinte às independências africanas, os vossos avós, os vossos tios, os vossos pais, vós mesmos, criaram então as Commonwealths, as francofonias e depois também as Lusofonias com o objetivo de manter a África tal e qual como um bonsai. Afinal, o que é um bonsai? Eu vou explicar o que é um bonsai. Um bonsai é uma árvore miniatura criada em um vaso que sempre que tem de crescer é cortada e mantida a beber. Afinal, nenhum baobá cresce dentro de um escritório. Só mesmo com as vossas engenharias genético-botânicas da vossa civilização ciência. E tal foram os atos dos vossos ascendentes quando plantaram golpes de estado, atrás de golpes de estado, sabotagem econômica com o abaixamento do preço de cacau e café que sustentavam as economias de alguns países recém-independentes tal como Ghana, a Costa do Marfim, Angola, Mali, etc. Aliás, vocês foram plantar as mesmas espécies e culturas em outras paragens para sabotar a produção in loco in situ. de café e cacau, Est dominée par des grosses entreprises américaines, dont euh, Cargill et ADM. Oui, ça fait, ça fait quand même des jours que je me pose la question mais pourquoi est-ce que les prix du chocolat n'augmentent pas alors que plus un gramme de cacao ne sort de Côte d'Ivoire oui. depuis euh, trois mois La Côte d'Ivoire, qui est le premier producteur mondial du cacao avec un million de 100 000 tonnes par an. Alors, c'est cool que ça augmente pas, mais l'explication, elle, est moins cool. Oui. Oui, parce que partout les prix des produits alimentaires augmentent à cause de la hausse des matières premières agricoles. On l'a vu sur le blé, sur le maïs, sur le riz. Et là, en plein cœur de la crise du cacao, zéro augmentation. Pourquoi Réponse des manœuvres spéculatives de stockage, des stockages de fèves de cacao, un imbroglio politico-économique. Pour citer le site spécialisé, le blogfinance.com, imbroglio. Au cœur duquel on retrouve, hélas, et eh oui, la famille d'Alassane Ouattara. laprès Pagbo commence bien. Alors, qu'est-ce que c'est que cet imbroglio exactement Je vais simplifier et résumer en matière de spéculation il faut toujours simplifier et résumer. Alors, le premier producteur de cacao ivoirien est la société Armajaro Trading Limited. Le propriétaire est un Anglais qui s'appelle Anthony Ward. Et le directeur afrique de cette société s'appelle, lui, Loïc Folorou. Enfin, Et c'est là que ça se corse parce que Loïc Folorou est le fils d'un premier lit de Madame Dominique Ouattara, épouse Alassane Ouattara. Alors, l'été dernier, à la veille des élections ivoiriennes, euh, la société Armajaro avait acheté et stocké 240 000 tonnes de cacao. Pourquoi Parce que la famille Ouattara était bien sûr très bien informée que les élections risquaient de mal se passer, que ça pouvait dégénérer, les ports bloqués, l'export du cacao paralysé, donc ils avaient stocké, ça s'appelle de la spéculation, bien vu car à l'automne dernier, au moment des élections, les prix du cacao ont flambé et Anthony Ward et Loïc follo ont liquidé une partie de leur stock, conséquence, les prix sont retombés. Disse repetita, isso se passou 24 de janeiro. Vocês promulgaram a espionagem de toda a ordem, incrementaram igrejas, identidades e entidades religiosas eurocaucasianas de todo tipo, introduziram guerras civis e conflitos interafricanos que vocês mesmo denominaram de conflitos étnicos conflitos que nós não tínhamos antes de vocês cá abordarem. Porque nós, os africanos, afinal, sempre. Tivemos as nossas divergências, mas sempre nós os ultrapassávamos com base no respeito mútuo e na diferença pelo respeito pela própria vida. Pelo menos nós nunca antes de vocês tivemos as guerras entre os africanos de 30 anos ou 50 anos ou de 100 anos, como reza a vossa própria história, medieval e moderna. Nem tampouco tivemos aqui entre nós uma primeira e segunda guerra mundial africana. Ainda assim, vocês introduziram um mar de doenças criadas em vossos laboratórios, introduziram dívidas externas que não existiam, arbitrárias de toda a ordem e que nunca deveriam ter existido. Foram quantos líderes das independências africanas e pais das independências que a França de Charles de Gaulle e de outros líderes franco-gauleses ajudaram a suprimir e assassinar? Quantos? Quantos líderes fantoches vocês ajudaram a tomar o poder, tal como o Coronel Bukassa na República Centro-Africana, o General Ancra no Ghana, o Tenente-Coronel Iadema no Togo, o Major Matthieu querecu, entre outros. Vocês foram tão civilizados, mas tão civilizados mesmos que para poderem fazer a vossa revolução ética, a revolução francesa, tiveram que recorrer a guilhotinadas, sob o terror robespieriano, matando-se uns aos outros, e depois de tanto sangue derramado e cabeças decepadas, chegaram à célebre quietude com liberté, égalité e fraternité. Liberdade, fraternidade e igualdade. Inspirados nos mais célebres ideais franco que deu o chamado século das luzes. E século das luzes, sim, porque antes parece que vocês viviam nas mais puras trevas. E vejam o que diz um francês eh, como o um senhor sobre isso. Si la grandeur d'un siècle se mesure à l'éclat de la pensée libre et au souci du destin terrestre des hommes, le 18e siècle demeure le plus grand de notre histoire. Couronné par la Révolution, il s'assigna une place exceptionnelle dans l'évolution du monde contemporain. Les hommes des Lumières voleront, comme proclama l'incorruptible, un l'un d'eux. Remplir le vœu de la nature, accomplir les distances de l'humanité, absoudre la providence du long règne du crime et de la tyrannie. Souboul Albert, La civilisation et la révolution française, La crise de l'Ancien Régime, édition Orto de Paris, 1970, page 15. Monsieur le Président de la France, nous Que, mesmo com o grande advento do Renascimento, foi preciso quase um quarto de século, foi preciso quase quatro séculos para vocês saírem da escuridão, do crime e da tirania. Isso dito por vocês mesmos, como uma féria a citação acima. E mesmo depois da Marselhesa, ainda tiveram duplo impacto: 1914, 1918 e depois 1939, 1945. Veja, Monsieur le Président de la France. Que, que se vocês fossem tão civilizados, a tal declaração dos direitos do homem e do cidadão teria poupado a vida de milhares de africanos. Plus a civilização se sur terra, plus on verá desaparecer a guerra e eh, a conquista, como l'esclavage e a miséria. Condorcet, Vie de Voltaire, Paris, 1787. veja aqui. Que a declaração da independência da República Francesa, com as suas máximas livres construtoras de liberté, égalité, fraternité, por força do direito de estar ao serviço da burguesia, que substituiu a monarquia da Revolução Francesa, e também por estar atrelada ao simbolismo do patriarcado, com o um regime de propriedade privada, como explicou bem Chek Diop, e por extensão, consequentemente, de um tipo de economia predatória militar o conceito de espaço vital desenvolvido e inspirado em Ratzel, no difusionismo social, estas três pedras brasileiras da constituição francesa, liberdade, igualdade e fraternidade, não foram infelizmente suficientes para a libertação do escravo negro e nem sequer da mulher europeia porque a mulher europeia até 1948 não poderia votar na Europa, nem sequer da libertação da mulher eurocaucasiana americana. Em muitos países da Europa, a mulher teve que esperar mais de 100 anos para se tornar cidadã em pleno direito com, com os homens, como em alguns países, apenas em 1948. E isso tampouco demoveu os franceses a deixarem a África na altura, mesmo sendo a Revolução Francesa, como dizem alguns, um acontecimento sociológico, político de relevância mundial como propalam os grandes cérebros da ciência política e relações internacionais. A tal promulgação deste diploma, a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão de 1789, não fora suficientemente civilizadora a ponto de, nos colocar, de vos colocar a milhas da África e de seus problemas. Senhor Presidente Emmanuel Macron, pois aos negros, às cívitas, Embora todos estes vossos documentos jurídicos, essas vossas revoluções jurídicas, estes nunca foram considerados cidadãos e nós, a nós, assimvitas, nunca fora reconhecida, senão depois das independências africanas e a custo de muito sangue e sofrimento. Se vocês fossem tão civilizados como se propalam por meio do tal direito anglo-saxônico, franco-germânico, grego, romano, expresso por meio da Revolução Francesa, Esboço de uma revolução ética mal sucedida e da revolução industrial inglesa, esboço de uma revolução tecnológica também mal aplicada, porque só serviu para a Inglaterra e depois só para a Europa e alguns setores da Ásia, e isso dando origem ao proletariado, que também foi mal aplicado, que juntamente deram vazão ao G4, G8, G20, etc. Vocês deveriam ter em conta isso e, por uma questão de justiça, vocês deveriam ter criado o GT ou G-Todos. Mesmo a Declaração de Independência dos Estados Unidos da América de 1776, independência patrocinada por La France, veja essa estátua da liberdade que vocês ofereceram à França, falhou em civilizar-nos, pois ela afirma consideramos estas verdades como autoevidentes. Que todos os homens são criados iguais, que são dotados pelo Criador de certos direitos inalienáveis, tais entre eles são a vida, liberdade e busca da felicidade Declaração de Independência dos Estados Unidos da América. Porém, nós, os africanos não civilizados, afinal, graças à vossa longanimidade, tivemos que esperar mais três séculos para sermos considerados cidadãos livres, donos da nossa vida e dos nossos territórios e finalmente livres que a vossa civilização, eh, senhor, monsieur, presidente da França, monsieur Macron, eh, o fez. então não nos venha dar lições de moral, não faça isso por favor, porque o senhor não tem nem esse direito nem sequer esse dever. A África inteira foi Partagé entre sept puissances, mais effectivement, le partage se fit non pas entre sept, mais entre trois puissances l'Angleterre, la France et l'Allemagne. C'est à de pour André, André Sik, Histoire de l'Afrique Noire, tome 2, Académie Kado, Budapest, 1964. Caro président Macron, deixe-me recordar lo que só tem colônias que não tem nada. Em momento, alguns meus antepassados escreveram uma carta pedindo aos seus antepassados a vossa barbárie mascarada de civilização. Afinal, vocês aqui ficaram como uma praga digna do filme Avatar de James Cameron. Até porque a Europa que não tem nada e continua não tendo nada que lhe possa fazer desenvolver por si mesma, a nível de matérias-primas e recursos naturais, etc. Afinal, parece-nos que vocês, quase sempre, nos últimos 600 anos, Há 500 anos da vossa história, viveram vampirizando os bens alheios, África, América, Austrália e alguns setores da Ásia. Milhares de índios aborígenes na Austrália foram mortos, tal como africanos foram mortos, roubados e ultrajados, além de milhares de animais também que foram mortos na terra e no mar, em nome da vossa civilização avançada, senhor presidente. Se só estão civilizados, por que, é que o Tratado de Versalhes não libertou a África depois da Primeira Guerra Mundial, entre europeus? Por que motivo não libertou as colônias africanas? Não. Muito pelo contrário, as possessões da Alemanha foram partilhadas juntamente com os vencedores e, declara e foram declarados territórios sob mandato depois da Primeira e Segunda Guerra Mundial. Os novos mestres recuperaram e receberam o mandato, como diz ainda André Sique. A Carta das Nações, da Sociedade das Nações (S.D.N.) não permitiu a libertação da África. Os Camarões, o Togo passaram da Alemanha para a França e a Inglaterra depois da Primeira Guerra Mundial. A Inglaterra e a França tornaram-se donos de quatro quintos do continente africano. A França obteve um território de 452 milhões. Mil quilômetros quadrados, com uma população de 3,5 milhões de habitantes. O Império Britânico englobou um território de 2 milhões de quilômetros quadrados e uma população de 5 milhões de habitantes. Mas mesmo assim, depois de tantos anos de ocupação e de estadia, e retirando as, vossas, as nossas riquezas, a fatura que a África recebeu foi, depois das independências, analfabetismo, alienação. Pobreza material e espiritual, em nome da civilização eurocaucasiana, eu, europeia e, particularmente, a gaulesa, a celta, franco-bretã. Que péssimos professores de civilização vocês foram para nós, M. Macron. Quando Secouture da Guiné, em 1958, saiu do Império Colonial Francês e optou pela independência do país, a elite colonial francesa em Paris ficou tão furiosa. E num ato de fúria, a administração francesa na Guiné destruiu no país todo, tudo o que representou o que eles chamaram de benefício da colonização. 3 mil franceses deixaram o país levando todos os seus bens e destruindo qualquer coisa ao seu alcance, que não podia ser movida. Os franceses destruíram na Guiné escolas, creches, edifícios da administração pública. Foram destruídos carros, livros, remédios. Instrumentos de trabalho, institutos de pesquisa, tratores foram esmagados e sabotados. Cavalos, vacas nas fazendas foram mortas. E os alimentos nos armazéns ou foram queimados ou foram envenenados. O objetivo deste ato escandaloso foi de enviar uma mensagem clara a todas as outras colônias que queriam independência, que as consequências da rejeição da França seriam muito altas. Isso nós podemos ver em Cotuim. Mauna, eh, 14 países africanos forçados por França a pagar um imposto da colonização. Foi uma verdadeira política de terra queimada por parte da França civilizadora e uma autêntica tragédia, senhor presidente. Lá na minha Escola Superior de Ciências de Educação em Angola e sede, Universidade Agostinho Neto, diferente da vossa École Nacional de Administração. Nos foi ensinado que não se pode compreender o passado olhando o presente, mas sim, para compreendermos o presente, devemos olhar o nosso passado. Quando Silvano Olímpio decidiu sair da zona Franco CFA ou franco para as colônias francesas, emitindo a sua própria moeda, em 13 de fevereiro de 1963, no dia 16 do mesmo mês, do mesmo ano, um esquadrão de soldados, apoiado pela França livre, matou o primeiro presidente eleito da África. Isso lhe parece um sinal de civilização? Silvanus olímpio foi morto por um ex-soldado da Légion étrangère de France, de nome Étienne Modibo Keita foi golpeado por um ex-tenente também da Legião Etrangère da França, de nome Moussa Traoré. David Dacot, o primeiro presidente da República Centro-Africana, foi golpeado por um ex-legionário francês, de nome Jean Bedel Bukassa. E ainda lhe fora alimentado o sonho de se tornar imperador e, daquele país africano. E desde aquele dia até hoje, a República Centro-Africana não acerta. Maurice Yaméogo, primeiro presidente do Alto Volta, hoje Burkina Faso, foi vítima de Abubakar Lanzana, um outro ex-membro é da Legião Estrangeira de France. Depois Thomas Sankara, toma é, um grande prateota africano e burkinabé, repõe o poder, toma o poder, porém também depois morto por Blaise Compaoré, com a bênção da França toda poderosa. E quem não viu que logo depois do assassinato de Thomas Sankara, uma das primeiras, ou se não a primeira viagem de Blaise Compaoré foi à França, talvez para dizer, missão a cumprir. O Bermaga do Benin foi golpeado pelo Major Mathieu Quiricou, um ex-estudante das escolas militares francesas. Vejamos que a maior parte destes golpes de Estado em África foram perpetrados nas ex-colônias francesas, Donc monsieur le président de la France Emmanuel Macron ça c'est le résultat de la civilisation française Mesmo agora na Costa do Marfim, a guerra fratricida de anos atrás teve como base o apoio da França. Qual foi o papel por detrás das cortinas do exército francês estacionado na Costa do Marfim na operação Licorne? The French eh, had taken over for instance Abidjan. So they were in control of the airport. Uh, they were in control of the road from the airport into the city. They were in control of the bridges in Abidjan. They were in control of uh, the Hotel Ivoire. And so they were deciding what should happen. So they, they did not want us to come. We said that we had an appointment with the President of the Republic uh, and that uh, we had an obligation uh, to meet to honor that appointment. Because we, we we had been asked by the continent to to act as mediator. And so we told the French that no, we were coming uh, in order to meet President Bagbo on the day and uh, that was agreed. Uh, and that we would land at Abidjan, we would have to, and uh, drive into the city. So in the end, they said, all right, they agree, we should come. So we went. Passé. venant de l'intérieur du pays, qui déboulonne sur Abidjan, traverse la ville à toute allure et fonce donc directement sur notre résidence. Canon euh, pointé sur notre résidence. Les militaires français qui se dirigeaient vers le palais euh, ne pouvaient pas dire, comme ils l'ont dit, on s'est perdu, on ne savait pas où on était. On s'est trouvé euh, autour du palais présidentiel par hasard parce qu'on a fait une erreur. Je, je n'y crois pas une seconde. Vous de me faire évader pour aller me faire dormir ailleurs. J'ai dit non. Il ne sera jamais dit que Babou était un fuyant et qu'on l'a arrêté ou qu'on l'a abattu. Non. Si Babou doit tomber, il tombera dans la maison. Pourquoi tirer le président Laurent Babou et un vos bispo des Casas Brancas au lugar du rei? François Mitterrand disait. que sem a África a França não tem história no século XXI. e Jacques Chirac em 2008 disse-nos também e foi peremptório que não que a França não terá história de glória no meio das potências mundiais sem a África e hoje em dia Stefan Brunn, o conselheiro alemão das relações exteriores com a África Francesa, defende que os interesses clientelistas entre Paris e suas antigas colônias permanecem. O que, é que o senhor presidente acha disso? E eu vou repetir mais uma vez, porque foram seus, foram seus antecessores. Primeiro foi François Mitterrand que lhe disse, em 1957, sem a África, a França não tem história no século XXI. E depois, Jacques Chirac. No dia 3 de março, diz que sem a África, a França não terá história de glória nos meios das grandes potências mundiais. O que é que nos faz recordar isso? E ainda no ano passado, no Stéphane Brune, o secretário das relações, o conselheiro alemão das relações exteriores com a África francesa, defendeu que os interesses clientelistas entre Paris e as suas antigas colônias permanecem penso que está bem claro. Nós sabemos todos que as colônias africanas ainda são importantes para a grande nação europeia, e os presidenciáveis franceses sabem muito bem disso. Vejamos que em plena campanha sua colega Marie Le Pen foi fazer uma visita, ex candidata da extrema-direita, foi fazer uma visita ao Tchad. e mesmo até o senhor presidente Macron ainda na altura da campanha da sua campanha política para ser presidente. Foi também fazer uma visita à Argélia. Vemos que, mesmo após a descolonização francesa, que aconteceu nos anos 70 e 80, a França nunca perdeu de vista os seus próprios interesses em África. Vale elucidar aqui os grandes consórcios franceses que mantêm a sua forte presença nas ex-colônias africanas. Tal como, por exemplo, a grande construtora Bolloré, o gigante de petróleos Total SA, o grupo das telecomunicações Orange, são alguns exemplos. Ainda hoje, os franceses mantêm uniões monetárias com 14 países africanos, cujas reservas estão localizadas no Banco da França. Senhor Presidente, então, como haverá boas transições democráticas? Em África, com este tipo de martelo civilizador francês? No mínimo, o senhor deveria ter vergonha e ter algum cuidado com aquilo que disse sobre a África. Como vê, presidente Macron, a minha tese se confirma: só tem colônias quem não tem nada. E matematicamente falando, podemos afirmar que só continuando não tendo colônias se mantêm agora as neocolônias. Atualmente, 14 países africanos são obrigados ao Pacto Satânico Colonial, pagando um imposto colonial, colocando 85% das suas reservas de divisas no Banco Central de França. E como este, por linhas costuradas, está ligado ao Banco Central Europeu, visto que a vossa união com a Comunidade Europeia é firme, assim toda a Europa se tem beneficiado do sangue-sacrifício africano. Digne d'une longue métrage, tragico-dramatique vampirica. Euh, les, les tirs des hélicoptères de nuit euh, sur la résidence. Les jeunes offraient leur poitrine nue. Et sur le pont, comme à l'aéroport, ils ont été mitraillés par l'armée française, qui tirait depuis des hélicoptères et qui les a abattus alors que c'était des gens qui manifestaient les mains nues. Afinal, Sr. Presidente, os africanos que migram a toda a brida para a Europa vão afinal à procura de um dinheiro que é seu, de um dinheiro que é deles por direito. Posta a questão como está Monsieur le Commandant, en chef de l'armée française. Quando falar sobre a África, tenha algum cuidado com aquilo que diz, pois a África de hoje já não é aquela África de 80, 60 anos atrás. Não é mesmo. Quando a civilização francesa do civilizado de Gaulle matava os Af... nossos irmãos argelinos, cortava as suas cabeças, mesmo depois de muitos deles lutarem ao lado dos franceses contra a civilização germânica de Adolf Hitler. Aliás, de Gaulle dizia que o sangue dos africanos seca rápido. Que contradição! Falar-nos agora em civilização com este tipo de aforismos e com este tipo de atitudes. A África de hoje evolui a cada dia. No caso, talvez o senhor deveria responder que um plano Marshall para a África não seria possível devido ao vosso egoísmo, barbárie e condição de sanguessugas que vocês são. Pela pomposidade com que o senhor presidente falava naquela coletiva, até parece que o senhor. É quem manda, na verdade, em França. E talvez nós os dois, talvez só nós os dois, saibamos que bem quem e quais as instituições invisíveis mandam no seu país e na Europa. Sabemos quem o senhor representa, Monsieur le Président de la France Libre, tal como Napoleão Bonaparte, há séculos atrás, no período pós-revolucionário, provavelmente também o senhor Fora escolhido pelas mesmas instituições e ou similares para ser o rosto da França rejuvenescida e poderosa. Na verdade, hoje, França envelhecida e cansada em quase todos os aspectos, que mendiga o apoio da Alemanha para a reorganização da Europa. Porque a França sozinha não consegue reorganizar a Europa. Sem a Alemanha, vocês não conseguirão. E vemos agora, por exemplo, com o Brexit. Vocês estão todos aflitos com o Brexit. A França sozinha parece que nunca conseguiu fazer nada. Afinal, a lei da recorrência é uma lei que faz fé com a história, que tem a mania de se repetir. Por vezes, muitas vezes, e muitas vezes essa vossa democracia civilizada não passa de uma farsa ou um teatro bem orquestrado, tal como agora foi provavelmente a vossa ascensão meteórica e escolha para a presidência francesa. Sabemos bem quem são os selecionáveis para serem elegíveis para serem presidentes, e o senhor é um deles. Mas não se julga a reencarnação de Napoleão Bonaparte. O grande estratega francês não cometeria um ato tão crasso como o seu naquele dia e naquela entrevista. Ele não falaria, ao menos publicamente, um grande, uma grande quantidade ingente de barbaridades e disparates em relação à África num francês civilizado. Talvez ele falaria e diria no, em austríaco, em alemão ou em napolitano. Provavelmente. Napoleão Bonaparte tinha um coeficiente de inteligência multifocal eh, muito alto, com destaque à sua inteligência emocional. Parece-me que, no caso do senhor presidente, o seu alto grau de inteligência com os números e sistemas organizacionais e com as finanças eclipsou de que maneira também a sua inteligência emocional. Não se julgue o novo Napoleão Bonaparte, que regressou. O senhor é apenas uma versão melhorada e adaptada do software napoleônico. Embora a descrição e diplomacia napoleônica que provavelmente o seu ancestral Napoleão Bonaparte deveria ter num assunto como este e em público, vossa excelência se iguala a ele, na essência no discurso, com o mesmo racismo e etnocentrismo. Veja, por exemplo, o que ele citou uma vez sobre os africanos. My decision to destroy the authority of the blacks in the Saint Dominique Haiti is not so much based on consideration of commerce and money as on the need to block forever the march of the blacks in the world. Isso está citado em Ross Martin. The Black Napoleon and the Battles of Haiti, da Capo Press. Então, mesmo que o senhor for falar em nome daquelas instituições poderosas, implacáveis e invisíveis, as mesmas que há, séculos, que há dois séculos ou três séculos atrás se denominaram e tinham um cunho de sociedades antropológicas, sociedades geográficas ou sociedades científicas ou sociedades de estudo antropológico, ou, em, ou mesmo, em seu nome próprio, caro presidente, por intermédio da cadeira forte de Champs-Élysées, instituições que lhe deixaram subir ao poder mais alto da República Francesa, com medo de aí colocarem uma mulher, Marie Le Pen? Parece que vocês têm medo das vossas mulheres, não é? Mas os alemães não têm. Veja-se que Angela Merkel, a chanceler alemã, mantém-se lá, de pedra e cau mas vocês, os, eh, têm, os gauleses, têm pavor de serem submissos à pujança e ao vício terino genituitário? Nós, por exemplo, os africanos, não. Não temos medo de amarmos e cooperarmos com as nossas mulheres. Cooperamos tanto e amamos tanto as nossas mulheres que, às vezes, até casamos com mais de uma delas ou com mais de uma ou mais de três ao mesmo tempo. Repito e lhe peço... Quando falar sobre a África, faça a questão de falar da África com mais respeito, com moderação e com conhecimento de causa. Pós o discurso que o Senhor fez, agastou-nos a todos os africanos profundamente. Amigo Emmanuel Macron, Deus conosco. Afinal, é o significado do seu nome em hebraico, nome que foi dado também um dia ao mestre Jesus. Então, permita que lhe trate de Presidente Jesus Emmanuel Macron, Dieudonné. Nós, os africanos, há muito que não estamos à espera e já descobrimos que não existirá um Messias que virá num cavalo branco, mesmo que este Messias nos apareça de fato em gravata, com terno, com discursos eloquentes e aparentemente racionais para nos civilizar. A este propósito, nós soubemos até que nem sequer foram vocês os eurocaucasianos que inventaram o fato e gravata, afinal, quem criou isso foram até os chineses. Entretanto, eu lhe escrevo essa missiva hoje e lhe falo, talvez não como um acadêmico, mas como um correligionário ou um colega de escola, porque ao que me parece, o senhor presidente Emmanuel Jesus Cristo Macron, que eu e o senhor. Eu e Sua Excelência temos a mesma idade cronológica, temos os dois 39 anos de idade. Por isso, permita que lhe trate por tu e lhe trate por amigo Emanuel Diodoné e não pense que tenho algum revanchismo. E lhe peço, talvez, para não levar isso muito a sério, talvez para levar como uma sátira cômica. Pois não tenho nenhuma mágoa e nem inveja ou ciúme, embora a vossa é a idade, de ter chegado ao cargo de presidente com a idade que tem. Aqui na minha terra e tradição, o segundo presidente da minha terra chegou a esse cargo aos 37 anos, dois anos menos que o senhor. Pelo menos eu até o felicito uma vez mais, pois cada um de nós se cose com as suas próprias linhas, as moiras que o digam, o senhor que pergunte a elas e vão lhe explicar muito bem. Se o digno senhor tivesse nascido como um dos sete filhos. Da minha tia louvavamo. afinal foi o senhor que disse que as minhas tias angolanas e africanas, as minhas mães de África têm parto de sete a oito nascidos por mulher. No caso de tal, de tal possibilidade, nós teríamos brincado juntos, jogado a bola de trapo, roubado mangas no quintal do vizinho e comido no mesmo prato. Sim, na África não civilizada, na África sem civilização da barbárie, nos ensinam desde pequenos a sermos solidários e veja que até mesmo alguns amigos e primos os tenho com a sua idade aqui em Angola e tenho até alguns franceses que trabalham aqui em algumas alguns amigos franceses que trabalham aqui eh, em algumas empresas do vosso país o Jean-Luc e o Michel os dois um com 39 e outro com 38 anos de idade e até companheiros de trincheira angolanos que Joga bola comigo e com eles também jogo queixiquila com os mesmos todos os meses. Deverá estar a perguntar agora o que é isso queixiquila? Para que entenda a nossa civilização solidária, senhor presidente, queixiquila é uma espécie de plano de plano Marshall em miniatura que nossos avós já faziam mesmo sem entrar em guerra ou conflituar entre si. Uns com os outros, enquanto que os teus avós só jogaram a Kishiquila, que vocês chamaram de Plano Marshall, depois de se bombardearem na Primeira e na Segunda Guerra Mundial. Os nossos avós jogavam a justamente para evitar guerras, pois vilumbraram cedo que a vida e às vezes a natureza invertem e desequilibram as balanças com o objetivo de permitir que os seres humanos se aperfeiçoem. Praticando o amor, a caridade, a justiça, a harmonia social e familiar. E é isso que eles chamavam de Ubuntu, Makuku Matato, ou ainda Maat Rec. Pois os nossos antepassados sabiam que a primeira função da riqueza é a função social. Ou se então, por azar, no caso eu tivesse nascido no ventre de uma vizinha dos vossos papais ou de uma tia vossa, talvez seria eu escolhido. Para ser o presidente da França sem colônias. Mas, no caso, eu teria de nascer num ventre branco e tão alvo como a neve, porque racistas, xenófobos e revanchistas e fascistas como vocês o são, e o senhor parece que demonstrou e provou isso nas suas declarações, não será tão cedo que a França livre terá um presidente negro. Daí que peço ao senhor presidente, uma vez mais, sua excelência, quando for falar sobre a África, fale, por favor com alguma humildade. O que está embaixo hoje pode estar em cima amanhã e o que está em cima hoje pode estar embaixo amanhã. Note bem isso. Parece-me também, senhor presidente, que vocês nem sequer acreditam nos tais valores democráticos, libertários, civilizadores que vocês mesmos pregam e propalam, porque quando se fala a verdade de forma aberta, Franca e sincera, vocês fazem de tudo, mas tudo e tudo mesmo, para aniquilar essa voz. Tal foi o caso, por exemplo, do seu antepassado, rei balduino da Bélgica, que aniquilou a voz do meu antepassado, Patrício Lumumba, morto com a ajuda dos teus tios da América. E o que o senhor nos diz, por exemplo, da prisão injusta do, de Simão Quimbango, que a vossa civilização libertadora e civilizada prendeu e fez o preso político que ficou mais tempo na cadeia no mundo. E isso acontece mesmo até entre vocês. A exemplo disso temos o caso, por exemplo, de Snowden e o caso Wikileaks, Assange. Para vocês não se pode falar a verdade. E quando alguém o faz de forma sonante, vos enfrenta, seja entre vocês, mas sobretudo quando for um africano e mormente o quanto mais a escura dele, a pele for, em particular, enfrenta os maiores e mais duras serviços a curto, médio e longo prazo. Muitas vezes, vocês até inventam e criam escândalos e usam a vossa tecnologia para desacreditá-lo. Caso foi, por exemplo, de Steve Biko, Malcolm X, Angela Davis, eh, Asata Sakur, Nelson Mandela, entre outros. E talvez devem estar já com vontade de fazer a mesma coisa com os africanos e com a dignidade, que com dignidade vos enfrentam todos os dias, e sobretudo que criticam duramente a grande e toda poderosa Europa e o estabelecimento por inteiro. Façamos jogo limpo e tenhamos fair play, mas se não conseguirem fazê-lo, é questão do estabelecimento. Franceses e associados não se preocuparem, porque hoje mais de um milhão de africanos no mundo pensam da mesma forma, e nós pensamos que hoje também mais de 6 milhões de europeus no mundo se desagradam com a forma como o vosso establishment trata a África e os seus filhos e até mesmo da forma como muitos europeus são tratados de forma desrespeitada é, num sistema escravocrata e reformulado por um sistema manietado chamado de democracia. Com uma máscara teatral pseudo-democrática, desde a Revolução Francesa à Revolução Tecnológica Inglesa. Vejamos a vergonha... E a impotência da Espanha, por exemplo, diante da Catalunha hoje, a vossa, e Vossa Excelência chama aquilo, por exemplo, de transição democrática bem sucedida? Deixai-me lhe dizer, Senhor Presidente, que as mulheres africanas não são culpadas de terem um índice de fertilidade mais elevado que as, que as vossas mulheres. Afinal, quem envenena as vossas mulheres com comida e alimentação artificial? e as obriga a tomar contraceptivos, sois vós mesmos que, por hábito, as controlam por via uterina. Não somos nós, os africanos, quem o fizemos. Não fomos nós quem as tornamos estériles. Grande parte das mulheres europeias vivem e padecem desse problema não por nossa culpa. Não fomos nós, por exemplo, que fomos os criadores do sistema de inseminação artificial, ou in vitro, por exemplo. E quando tiver tempo, lhe convido a ler African Holistic Health, do professor Laila Imhotep, África da Edison's Award. Ademais, aqui na nossa barbárie africana, não se ofenda a mãe dos outros. Aqui nós dissemos que minha mãe é tua mãe. Por isso, o senhor presidente da França nos desagradou muito da forma vulgar como falou das nossas mães. Mostra mais respeito às nossas mulheres. De igual modo, aqui na barbárie africana... Não se ofenda as mulheres e as esposas dos outros. Logo, a relação que nós, os africanos, temos com as nossas mulheres é problema nosso e não vosso. O número de filhos a termos é problema nosso e não vosso. Deixar-nos voltar a reproduzir a população que vossos antepassados e piratas mataram na época do tráfico de escravos. Aquelas que vocês mataram no período colonial, aquelas que o teu tio Jean Scram, grande mercenário armado, e com a civilização francesa e Bob Denard vinham matando nas guerras civis que vocês plantaram em África aquela população que vocês mataram e matam até agora com a vossa poderosa indústria alimentar e indústria farmacêutica e a indústria militar farmacêutica e aconselho a ver o filme de Constant Gardner ou o Jardineiro Fiel vejo que o vosso medo e das instituições que o meu caro colega e presidente representa é na, é na possibilidade de aumentar mais estômagos para alimentar em África? Os africanos deixem de pagar as cotas coloniais, fechem, que fechem as bolsas para o vosso comércio e comece a penúria lá nos Alpes Suíços. Vocês vivem numa relação de dependência conosco e parece que vocês perdem mais do que nós neste casamento que nunca vai se acabar. Pois estamos condenados a viver juntos, Sr. Presidente, e numa tentativa de divórcio ou ruptura, vocês perecerão mais cedo. Pois a história natural, paleontológica e social demonstra que nós, os africanos, somos mais adaptáveis, mais fortes e mais criativos. Até hoje, os teus ascendentes e primos dançam o samba que nós criamos, veneram o nosso jazz, com nós, com, com o grande cientista. George Washington Carver. Vos demos o plástico e os adubos, e, enfim. O senhor presidente, este seu discurso de civilização é mesmo uma geringonça que não tem funcionalidade alguma, é difamatório não só contra o nosso povo, mas contra toda a humanidade. Mas vede bem que a solução dos problemas econômicos das nações mais poderosas e fracas não está na lei de Malthus, nem na esterilização ou laquear das trompas uterinas das mulheres africanas. Senhor Presidente, ou no controle dos seus úteros. Aqui, as nossas mulheres sempre mandaram em si mesmas. Foram vocês, com a vossa civilização, que tentaram e tentam inverter a posição das nossas mulheres. Aqui nós sempre tratamos as como rainhas. Vide, Civilização barbarie de Sheik Antadiope. Aqui na barbárie africana, nos foi ensinado pelo faraó do conhecimento. Checa Antadiope, também pela estratégia cultural, a doutora Marim Bani, e mesmo por Mário Clinton e Bambela Henrique Tinapá, que a força da nação africana está nas mãos das suas mulheres. Quem motivou e deu estopim à guerra de Troia na Europa? Porque que o nome de cultura helênica? Afinal, algumas vezes vocês tentaram vislumbrar a civilização através das vossas mulheres. Todavia, Vós, os jovianos, devem aprender a não raptar Europas. Veneraias, veneraias, se si é que me fiz compreender no momento. A guerra de Troia foi motivada por líbido e poder econômico, tal como a vossa agenda perdura até hoje. Diz, senhor presidente, respeitava o senhor, que o sistema de sucessão em África é por via de matrilhagem e uterino. Logo, as nossas mulheres são livres de terem quantos filhos elas quiserem. Caro amigo presidente, antes da vossa civilização ter abordado a África, elas eram as donas da riqueza, eram as donas da terra e eram elas que conduziam os desígnios dos povos africanos, dando aos homens, reis, sacerdotes, apenas missões executivas. Antes de falar das nossas mulheres e capacidade e direito de elas terem filhos, o senhor devia antes, em nome da vossa misoginia ultramasculina europeia, pedir perdão por todas as mulheres que os teus antepassados queimaram na fogueira como bruxas, tal como a mãe Joana D'Arc, que vocês, os franceses, não conseguiram defender e proteger e deram aos ingleses a queimada. Depois disso, resolvam também a vossa agenda feminista e homossexual e talvez aí compreenderá a questão real da maternidade e do sagrado feminino africano. Uma questão sempre milenar, sempre respeitada e sempre milenar. O senhor sabe o significado de lusaka e de mambo? Entenda, meu amigo e colega presidente, meu amigo e colega da mesma geração, que na África milenar a riqueza mais alta é a família. O que adianta o ouro? O que adianta o diamante? O que adianta as outras riquezas materiais sem as pessoas? O que importa naturalmente são os filhos que nós poderemos deixar para a posteridade, a fim de continuarem as nossas obras. Mas aqui não se entende essa riqueza como algo vendível, como vocês faziam vendendo os vossos próprios filhos na Grécia, Roma, Germânia Antiga, etc. E depois vocês vieram, com este hábito pernicioso, impor eles em África. Infelizmente, com a ajuda e conveniência de alguns poucos daqui, mas felizmente combatidos por Nzingambande, que Angola, por Weijo Wanconde, por Equique Segundo, por Nana Prempé, por Osman Dan Fodio, por Samori Turé, por Mandume Wandemufaio, por Kimpavita, Pavita, que a tua civilização queimou na fogueira com um bebê às costas, e por muitos outros que sempre lutaram, como vocês, como a minha avó, Mwanda Matomana. Esposa do grande ancião Kalombe Dingongo, que está muito zangada com o senhor e muito ofendida com o que Vossa Excelência disse sobre as mulheres africanas e sobre os filhos da África, e me ordenou que lhe escrevesse essa carta. Acontece que a minha avó Mbuanda teve também sete filhos e eu sou o sexto descendente do sétimo. Entenda, senhor presidente, que o útero de uma mulher é um espaço sagrado. E fonte de vida eterna que nenhum homem tem controle absoluto. A nossa mulher é manifestação de Ankh, de vida. Senhor Presidente, deixem de cobiçar com o vosso capitalismo e o vosso cristianismo fundamentalista as riquezas do nosso continente africano, que começam pelas pessoas que aqui habitam. Deixem de nos ver como simples mão de obra barata. Deixem-nos organizar a nós próprios a nossa vida por meio da nossa cultura e instituições. E o Senhor verá. Que as mulheres com sete ou oito partos nascidos sustentarão os seus filhos e até enviaremos comida de graça para a França e todos o G20. Pois aqui as terras para o cultivo ainda são vastas e aqui não cai neve, que transforma tudo no inverno que vocês chamam de inferno. Antes de vocês virem com a transição civilizacional e com a vossa civilização, nós sabíamos, caríssimo presidente, que a função primária da riqueza é social. E é por isso que o nosso direito das coisas ou direitos reais se regia pelo regime de propriedade coletiva no que tange a terra e os seus bens. Leia também Civilização, Barbaria, Antropologia, Sans Complacence, novamente, chega Checa pela Presença Africana. A perspectiva do planeamento familiar. Nós, os africanos, a conhecemos antes de vocês, caríssimo presidente. E ela, quando aplicada de maneira natural e não forçada, é bem-vinda. Mas permita-me dizer-lhe que o número de pessoas a viver aqui em África, em particular e talvez no nosso mundo, não é a Comunidade Europeia quem o decide, não é o G20 quem o decide, não é o FMI quem o decide, não é o Banco Mundial quem o decide, não é a poderosa indústria farmacêutica, não é a indústria alimentar, não é o Parlamento Europeu, não é o Parlamento francês, e muito menos o senhor Presidente Emmanuel Macron, quem decide e que, e, e que o decide. Meu caro irmão e presidente Macron, quem o decide, quem decide, quem vive no nosso planeta e no nosso continente em particular, é o grande arquiteto do universo, é a consciência cósmica suprema, é a Congo Calunga, é o Zambiampungo Tulendo, são os Oriçá, são os Kisinsi, são os Néter, são a Gianda, são os Bakulunkaka, os ancestrais, são os Egungun, É o pai Geb, a Mãe Gaia. É Nut é Allah, é Jeová, é Atnatu, é Amun-Ra, é Ptah, quem decide quem e quantos filhos nascem numa mulher, sobretudo aqui na África profunda que vocês sujaram e macularam com a vossa grande civilização. A solução dos problemas das nações, senhor Presidente, não passam pela diminuição da população, pelo despisto uterino de crianças. Não passa por aumentar o número de homossexuais no mundo, nem tampouco a fabricação de doenças no, nos laboratórios e seu lançamento nos países mais pobres. Não passa pela via dos conflitos militares em grande escala, como vocês, os civilizados, fizeram na vossa Primeira e Segunda Guerra Mundial, Europeia e no Kosovo, nos anos 90. Chefe Macron, a solução dos problemas da nação, das nações, passa pelo amor. E em momento algum o senhor, no seu discurso, utilizou a palavra amor, solidariedade, amizade, confiança, interajuda. Entenda, amigo Macron, que a África, a Europa, a Ásia, América, Austrália, Pacífico, Índico, Atlântico, Antártico, cristão, budista, islâmico, hindu, umbandista, negro, branco, amarelo, vermelho, Somos todos um só, estamos condenados a viver juntos neste mesmo planeta de forma harmoniosa. E nós, os bárbaros africanos, compreendemos isso muito cedo. E deve ser por isso que até agora nenhum país de África se preocupa em desenvolver a indústria do armamento. Mas não pense que nós, os africanos, não temos capacidade para tal, ou que não temos força para fazer uma guerra sem quartel. Entenda que Heru, entenda que Heru Behudet, que Heru Kuti. Entenda que Incose, que Ogum moram aqui na África e que a guerra se faz primeiro no plano espiritual e saiba que nesta guerra nós já vos vencemos uma vez e vamos vencer-vos ou ganhar-vos novamente porque espiritualmente nós somos mais fortes, somos mais adiantados e mais avançados. A prova disso são os nossos artefatos que vocês cativam nos vossos museus de cultura com medo, se esquecendo que os engenheiros que os fabricam, nem todos vocês os eliminaram e os levaram. E que esta, e que o que está convosco e o que levaram de África é uma gota no oceano. Vocês não levaram tudo de África. O espírito da África mora e habita aqui mesmo. Nós devemos viver em paz. E na paz devemos também viver em harmonia com os povos da nação de um pé, de quatro pés. Em harmonia com os povos da nação da pedra, do vento, do sol e da lua. Entenda, senhor presidente, que nós estamos condenados a viver juntos na paz, harmonia e solidariedade. Aqui na África da Barbárie, senhor presidente, dissemos: Ngola Umoshe, Congo Umoshe, Kemet Umoshe, Geb Umoshe, Gaia Umoshe, Bumi Umoshe, África Umoshe, África Ubuntu, África Maati, Makuku Matatu. Compreenda, amigo presidente, que enquanto não houver G todos, o G4, G7, G8, G20, estarão condenados a to ao total fracasso. O sol que brilha para vocês é o mesmo que brilha para nós. A água que vocês bebem é a mesma que nós bebemos. E o ar que respiramos, idem. Compreenda que os problemas sociais e econômicos da humanidade, resultando dos chocos das civilizações, terão resolução, na distribuição equitativa das riquezas e dos bens que a Mãe Natureza Netter nos dá de forma gratuita entre todos os povos e se calhar entre todos os povos e se calhar esta seria também o seu papel ou este seria também o seu papel, Senhor Presidente, enquanto agente kármico que o Senhor é, pois o Senhor é Presidente e por sinal de uma das nações com com mais karma negativo no mundo pois a França carrega um dos saldos mais pesados em mortes em massa no mundo, no seu currículo vital enquanto nação, tendo em conta o vosso envolvimento direto no tráfico de escravos e na colonização da África, Ásia, América, e nisso vocês se irmanam a Inglaterra, Portugal, Espanha, Estados Unidos da América, Itália, Bélgica, ao Brasil, colonial, entre outras nações. Talvez a vossa missão, respeitável presidente Emmanuel, Jesus Macron, Diedoné, seria prover harmonia internacional entre os povos. Se o senhor tiver coragem, sinceridade e força interior, elevada, lhe convido a terminar imediatamente com o imposto colonial em África, a perdoar a dívida pública que todos os Estados africanos têm, e digo dívida entre aspas, que todos... Estados africanos têm com a França, lhe convido a retirar as suas bases militares de todos os países africanos. Deixe também que as ilhas sob domínio da França nas Américas se tornem independentes. O senhor consegue? Será que a sua civilização, africodependente, consegue? Então, se não, não nos falem problema civilizacional. Aliás, pelo que vocês e continuam tirando. Deviam pagar propinas, pois a vossa dívida com a África é enorme e circunscreve-se no plano espiritual e cósmico. Camarada Presidente Macron, esta dívida não se paga com planos Marshall. Seria o um mínimo, talvez, mas quero lhe, lhe recordar que a horda de africanos que morrem no mar em busca de melhores condições. Na Europa também é da vossa responsabilidade. É responsabilidade da todopoderosa sociedade europeia. Aliás... A cada infelicidade de um africano por vossa causa sofrerá também um europeu. Sobre um francês, por, por exemplo, sofrerá de câncer, diabetes, hipertensão, vícios em droga, prostituição e etc. E isso ninguém quer. Porque eu penso que os povos europeus não são culpados pela elite europeia que faz sempre mal as coisas. Porém, é a lei da correspondência e da atração em funcionamento. Zambi fez o universo funcionar assim. Os africanos não devem pagar por algo que lhes fora roubado. Sabes que os nossos espíritos ancestrais e etnarcos podem se levantar cosmicamente, e isso se já não se levantaram. Respeitava presidente francês. Acredita que nem o senhor e ninguém dos seus tem o direito e condições de nos dar lições de moral. E falar-nos mal de nós, os africanos, e facto provado é que o vosso discurso raia a racismo, etnocentrismo e relativismo antropológico pela negativa numa perspectiva dialética de civilizado contra primitivo, tal como os dos seus antepassados e ancestrais como Arthur de Gobineau, Hegel, Willy Lynch, Voltaire, entre outros. Estranha-me que alguém tão culto como o senhor presidente da França Livre não tenha tido contacto com l'histoire de la civilisation de Leo Frobenius, da edição Gallimard, Paris, 2002. Neste livro, este pesquisador europeu sincero, numa das linhas do mesmo, afirma, por exemplo, que o Bakongo estava tão civilizado até os ossos. No meu pobre entendimento, penso que na Biblioteca Nacional Parisiense deve haver outros livros e autores semelhantes que desmistificaram a aparente barbárie dos africanos, tais como... Bauman, Westerman, qui écrivent Le Peuple et la Civilisation d'Afrique, dans les Éditions Payot 1940. Basil Davidson écrit The African Awakening, Old Africa Rediscovered, Black Mother. Jean Vanzina écrit Les Anciens Royaumes de la Savane. Hubert Deschamps écrit L'Afrique noire précoloniale, dans les Éditions PAF, Presse Universitaire de France, 1962. Todos esses livros foram escritos por seus concidadãos europeus, africanistas, e muitos deles ficariam tristes com as suas falas naquela conferência de imprensa. Quero também pensar que o senhor presidente já tomou contato com os oito volumes da História Geral da África, publicados sob o patrocínio da Unesco, e vai ver que o problema de África não é um problema civilizacional. E se for, então é um problema civilizacional com o vosso veneno. Da vossa civilização negativa. Os investigadores e cientistas africanos que falam da África na primeira pessoa, não lhes indicarei agora nenhum para lhe dar o benefício da dúvida e não ser tachado de racista e tribalista, como vocês dizem. Pois quando um africano fala bem da África, tem autoestima em relação a si mesmo, em relação à em relação vossa civilização contrária. Já é tachado com, como racista e tribalista. Gostaria que o senhor começasse a compreender a África profundamente, a partir dos olhos dos céus, daqueles céus que escreveram bem sobre a África. Entenda de uma vez por todas, senhor presidente, les noirs sont les civilisateurs du monde, e quem disse isso foi o prince de Kwa Monambela em "Le problème de l'anthropologie et de l'histoire africaine". La question formulée par le journaliste Philippe Couen, Foyesta. Philippe Courant, de la Côte d'Ivoire, Afrique Presse. Euh, le G20 vient de débattre du partenariat avec l'Afrique. On a vu le plan Marshall avec l'Europe, qui a coûté près de 150 milliards de dollars aujourd'hui pour une conversion. Euh, concrètement, combien les pays du G20 euh, sont prêts à mettre euh, Em todo caso, envelope, para salvar a África. E qual será a contribuição da França? O G20 debateu o paternariato com a África em vista de um plano Marshall. Como o que houve na Europa, que custou o máximo de 150 milhares de dólares. Concretamente, quantos países do G20 estão prontos a pôr, em todo caso, no envelope para salvar a África? E qual será a contribuição da França? O senhor deu as suas respostas, eu vou ajudar a completá-las. Entre parênteses, para uma maior profundidade e acuidade. Obrigado por ser direto, senhor Presidente. Afinal, vocês são vendedores e não podem perder dinheiro. O senhor não acredita neste gênero de solução porque parece que nunca aprendeu a ser solidário. On oublie seulement une chose, c'est qu'une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie vient précisément de l'exploitation depuis des siècles de l'Afrique, pas uniquement, mais beaucoup viennent de l'exploitation de l'Afrique. Alors, il faut avoir un petit peu de bon sens, je ne dis pas de générosité, de bon sens, de justice, pour rendre aux Africains je dirais, ce qu'on leur a pris, d'autant que c'est nécessaire si l'on veut éviter les pires convulsions ou difficultés avec les conséquences politiques que ça comporte dans le prochain avenir. Il y a eu plusieurs enveloppes qui ont été données. Alors, vous savez, nous avons, soit nous, soit dans nos équipes, les champions du monde de l'édition euh, de milliards. Oui, le Président. dar est comme celui de donner un chorizo pour la et une alta calada la vir cobrar um porco inteiro pelo único chouriço dado, ou se não, levarem os melhores porcos ou mesmo todo o curral junto. Sobre estes vossos modos operandi, operandes, a célebre estratega da Misa Moyo escreveu o livro Death Aid ou Ajuda Mortal, e explicou bem como as vossas ajudas euro-americanas são um atraso total para a África. des décennies qu'on vous promet des plans Marshall pour l'Afrique et qu'on les a d'ailleurs décidés et faits. Donc, si c'était aussi simple, vous l'auriez constaté. Dans son livre « How Europe Undeveloped Africa, Edition, Bagel, Overture, Publication, London and Tanzanian Publishing », le professeur Walter Rodney, PhD en économie, considerou le colonialisme comme un système créé pour développer l'Afrique. e que o desenvolvimento africano será uma realidade se se romper com o sistema capitalista internacional, o qual tem sido o principal fator de subdesenvolvimento do continente nos últimos séculos. Sendo assim, o sistema econômico caucasiano nunca vai querer que a, que a, que a economia africana como um todo atinja os mesmos níveis que a economia europeia atingiu, devido à relação de dependência dos países africanos da atualidade com as ex-colônias europeias e americanas. Sendo que a África, desde o século XVIII, está na periferia, com as matérias-primas e a Europa a América juntas, porque são e sempre foram aliadas, no centro, com a indústria da transformação, uma pilhagem sistemática e balcanização com guerras civis. Sendo que a Europa e a América juntas, porque são aliadas, no centro estão com a indústria da transformação. Uma pilhagem sistemática e balcanização com guerras civis, tais como a da Libéria, Serra Leoa, Biafra, Angola, etc., por causa dos seus recursos naturais. Porém, a Europa depende mais da África devido a estas mesmas matérias-primas e o mercado de venda que se encontra principalmente na África, que recebe todo o lixo e quinquilharia manufaturado desde o século XVIII. Há 19 até os dias de hoje. Daí o vosso ciúme e inveja hoje, por exemplo, pelo dinheiro chinês que agora vem fazer a contrabalança das vossas ajudas mortais, como diz Dan moyo O plan Marshall, c'était um plano de reconstrução, matériel, dans des pays qui avaient leurs équilibres, leurs frontières, leurs estabilité. Não, senhor presidente Macron, visto que grande parte de 1939, da Europa de 1939 a 1945, tivera sido destruída pela Alemanha hitleriana, o Plano Marshall foi incitado pelos Estados Unidos da América, com o objetivo de eliminar o fosso entre a Europa e a América, aliados naturais, depois do conflito, isso em relação ao temor da hegemonia socialista comunista da ex-União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Ao temor do crescimento econômico rápido dos tigres asiáticos e, por fim, manter a África ou os leões africanos na periferia do desenvolvimento econômico mundial. Pois, a nosso entender, se em 1945 o Ghana com o resto dos países da África tivessem efetuado as suas independências e numa corrida igual e semelhante à Europa, sem a ajuda da América com tal plano Marshall, Hoje estaríamos todos no mesmo nível de desenvolvimento e de desenvoltura econômica. O desafio da África é totalmente diferente, é muito mais profundo, é civilizacional hoje. Que barbárie, senhor presidente! Eu vou lhe responder com um dos seus ancestrais que disse assim: depois de lhes termos roubado a sua cultura, roubamos os seus recursos, as matérias-primas, utilizando a sua força de trabalho local. Roubámos-lhes tudo e reiterámos-lhes que não eram bons para nada. Agora é a última etapa. Roubámos-lhes os cérebros, distribuindo-lhes bolsas de estudo e insistimos em dizer: esses pretos não são decididamente bons para seja o que for. Citação de Jacques Chirac, presidente da França, citado por Pierre por Pierre Pain, de l'Élysée, édition Fayard. De Presidente Macron, a África é o berço paleontológico civilizacional do mundo inteiro, mesmo até com as vossas teorias presápias que foram exitosamente bem desmontadas. Este seu discurso gobinista, eglegliano, ratziliano, volteriano, é tão fascista como racista. Aqui em África nunca nos faltou civilização. Foram vocês principalmente os franceses com o vosso darwinismo social com a teoria evolucionista social, a teoria da dimensão militar, que criaram um sistema do indigenato que mantém até hoje, que se mantém até hoje, mascarado através da resolução 49/214 da UNESCO, reinstituída em 23 de dezembro de 1984, o Dia Internacional dos Povos Indígenas, comemorando todos os, dia, os 9 de agosto, sempre numa dinâmica de civilizado indígena, mas no caso aqui, por exemplo, quem e porquê merece ser chamado de indígena? Vocês criaram esse termo indígena. Vocês destruíram a civilização africana por inteiro, impondo os vossos valores em nome de uma civilização cristã, e também o fizeram com a civilização ameríndia, aborígene da Austrália. Mas recorda que quando a França ainda não existia como nação e muito menos como civilização já o Ghana medieval existia entre a metade do primeiro século ao século II depois De seguida veio o Mali, com Sonia Liber, e até mesmo os Estados Federais do Congo Medieval, que surgem entre 620 a 670 d.C. e não no século XIV, como hoje dizer como vocês dizem. Quando, na verdade, a França, a Inglaterra, a Suíça, a Alemanha, enquanto Estados viáveis, surgem tão somente no século X ao século XII, depois de Cristo. Quantos séculos de diferença? Até os vossos historiadores chamam este período de período das trevas na Europa. Vede Momsen Theodor pretax Conception of the Dark Age, da Cambridge Medieval Academy of America Speculum. Este autor explica bem isso. Vocês chamavam a vossa idade medieval de período das trevas na Europa porque nada... Nada absolutamente quase se desenvolveu no primeiro ciclo da Idade Média na Europa. De seguida, quem acendeu as luzes na Europa medieval foram os muçulmanos que vocês hoje combatem como fundamentalistas. E muitos desses muçulmanos eram africanos, negros. E eles chegaram até de colonizar a Espanha, Andalúcia, Portugal. Levaram o conhecimento da matemática, filosofia, geografia, química, história para vocês os bárbaros e primitivos europeus e abriram as portas para o renascimento que vos tirou das trevas e estes a estes vocês chamaram de mouros lhe recomendo também a ler Jean Van Golden Age of the Moors, da Journal of african Civilization de 1992 e depois vocês querem dizer que foi o mestre Leonardo da Vinci, que foi o mais genial e que retirou todo o conhecimento via fax do céu por intermédio dos anjos divinos e que foi o homem com o QI mais elevado de todos os tempos e acendeu as luzes das trevas medievais a solo. Pa question, monsieur le président de la France libre. Averroes, Al-Kindi e outros, não vos dizem nada? Tem o um mérito que tem Leonardo da Vinci. Tem um mérito que tem a civilização europeia, mas nunca se esqueçam que fora graças aos africanos que vocês têm essa vossa civilização. Quando vocês dizem que foi Cristóvão Colombo a chegar ou descobrir as Américas, já o Mansa, Abu Bakari II do Mali, já lá tinha chegado. Leia também, novamente, Jan van Sertima, They came before Columbus, the African presence in ancient America. Da Random House, trade, trade Paperbacks, da New York, escrito em 76. E quando este foi escrito, nem o senhor, nem eu ainda tínhamos nascido. Lembre-se que quando teu avô, Napoleão Bonaparte, chegou no Egito, ao ver as pirâmides, gritou: Vede, soldados, mil anos de civilização vos contemplam. E o Egito está onde, senhor presidente? Está nos corredores de Marselha ou nos corredores do Eliseu. Eu acredito que não. Este seu avô, por acaso, não era um simples estratega militar, apesar de racista e mal-intencionado para com os povos africanos? Napoleão Bonaparte era também um expert em filosofia, ciências e arte, e com ele na sua expedição no Kemet levou consigo cientistas, artistas, filósofos de toda a ordem. E com ele nasceu também o que se chamou de egiptologia, alavancando a vossa pobre e podre civilização escravocrata do século XVIII ao século XIX. Depois de Napoleão chegar ao Kemet, Egito, o mundo europeu e americano descobriu, algum tempo depois, a eletricidade. Encontraram as grandes chaves da matemática e de todas as ciências e arte. Leia também Noor. Anc, Amen de Hank African Origin of electromagnetism ». Il nous faudra attendre la mystérieuse campagne de Napoléon au début du XIXe siècle avec son armée accompagnée de nombreux scientistes, désignateurs, hommes de lettres pour obtenir une information sur ce qui subsistait alors de l'Égypte ancienne. Et j'ose qualifier cette campagne militaire du grand Corse des mystérieuses, car au-delà des objectifs milita militaires qu'il consistait à couper les communications entre la Grande-Bretagne et l'Inde, nous découvrons chez le, chez le, chez le futur empereur d'Europe inénigmatique, attirance pour l'Égypte. Il finit même par confesser que ce n'était pas la première fois qu'il était là. Livraga Jorge. Teb, Edition, NADP, 1981, Bruxelles, page 50. Como vê, se justifica o que nós falamos. Penso que é do conhecimento de vossa excelência que o Kemet é meter negro desde a mais remota idade proto-histórica. Se é que isso existe, pois, como disse o filósofo francês Lamartine, um titio avô vosso, tudo é história. E vocês te teimam em dizer que o Kemet surgiu na Atlântida, que foram os atlantes quem colonizaram o Kemet. Se isso fosse verdade, e não é como já já é provado, se o primeiro ser a existir, segundo a paleontologia, foi em África, e segundo a raciologia... Pela lei de Glógen, este teve de ser negro, visto que os seres de sangue quente nos trópicos têm que ter melanina, desenvolver a pigmentação negra. Estes atlantes foram ou serão europeus? Se é que isso é verdade, pois o caso do Kermit ter sido, pois no caso do Kemet ter sido criado é, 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 por esses supostos Atlantes? Como seria possível? O Kemet é meter negro desde a mais remota idade até a dinastia dos Ptolomeus. E isso está provado. Leia também Robert Bival e Thomas Bruff, Black Genesis, The Historian, Origin of Ancient Egypt, da Campani, Company e ainda dos mesmos autores. Leia também Imhotep, The African Architect, The Cosmos. Pela Disinformation Books, United States of America. Estes são caucasianos e euro-americanos, como o senhor, porque os africanos e afro-americanos que escreveram sobre isso mais profundamente, não lhes direi agora. Vou-lhe convidar novamente a ler o, o primeiro, segundo e terceiro volume de História Geral da África, patrocinados à força pela Unesco, e verá que o problema da África não é um problema civilizacional. O problema é que o berço da civilização é aqui. E muitos de vocês não querem aceitar que isso é aqui. Se calhar devia também ler Stolen Legacy, do professor George James. Brutalmente assassinado por vocês. Aliás, é assim que vocês, civilizados, sabem resolver os problemas. Um dos vossos métodos, eliminando as pessoas, um dos métodos preferidos da vossa civilização como orienta os pergaminhos dos vossos sábios sionistas. Quais são os problemas da África? A culturação eurococasiana, mascarada de globalização, com as vossas igrejas e religiões exportadas, principalmente o fundamentalismo cristão, que, ao invés de libertar, aprisiona as mentes africanas. De igual modo, as vossas universidades, que não universalizam ninguém e nenhum africano, porque tudo o que não se prova ou é provado ou provável nos vossos laboratórios ou vos é desconhecido, vocês ou o chamam empírico ou já é feitiço. Outra palavra que vocês inventaram que nós nunca conhecemos. Les états Les transitions o contencioso histórico é de origem colonial e envolve principalmente a França e a Grã-Bretanha, potências tutelares de 1946 até 1960 em qualquer caso num recente documentário Camarões autópsia de uma Independência altas autoridades francesas incluindo em particular Jean Foyer, ministro francês para a cooperação entre 1960 a 1962 se alentaram claramente o papel da França. Este envolvimento é também claramente visível no artigo 1 º do regime de tutela. Votado pela Assembleia Geral das Nações Unidas, aprovando o regime tutelar dos camarões britânicos. Os camarões britânicos tinham sido até então administrados em conformidade com o artigo 22 do Pacto da Sociedade das Nações, SDN. A transição para o regime de tutela insistiu no respeito das disposições em conformidade com este regime ao abrigo da Carta das Nações Unidas. O acordo de tutela que colocou os camarões orientais sob supervisão francesa. Teve início no dia 13 de dezembro de 46. Estes acordos foram assinados sem o consentimento do povo camaronês, contrariamente ao que diziam os representantes da França na Organização das Nações Unidas. A Constituição Francesa de 27 de outubro de 46 já tinha transformado os então camarões em território associado incorporado na União Francesa. Categoria intermédia: não sendo um território do ultramar, o que teria-se feito dos camarões uma coletividade pública e uma parte integrante do território francês, nenhum Estado associado o que lhe teria permitido estar representado na Assembleia da União Africana. O território africano, território associado dos Camarões, tornara-se depois de muitas voltas, e graças a uma lei promulgada sobre Guimolé, Estado sob tutela dos Camarões, Decreto número 57, 501. De 16 de abril de 57, sobre o Estatuto dos Camarões. A União Francesa, da qual os Camarões faziam parte, foi dissolvida no dia 4 de outubro de 58 e substituída pela Comunidade Francesa. Foi esse Estado dos Camarões, sob tutela francesa, que se tornou independente em 1 de janeiro de 1960, tomando o nome de República dos Camarões. Um referendo realizado sob os auspícios da União das Nações Unidas de 1959 até 61 levou a parte britânica do norte End Cameroon a juntar-se à Nigéria no dia 1 de junho de 1961, tornando-se independente. A jovem República dos Camarões havia recorrido às Nações Unidas e à Grã-Bretanha, depois dessas eleições, por causa das fraudes generalizadas, mas esses pedidos de recurso nunca tiveram respostas positivas. A França e a Grã-Bretanha já tinham a intenção de dividir os camarões em norte para a Nigéria e sul para os camarões. Daniel Yangier, Tom, o contencioso histórico franco-africano, os casos dos camarões, República Centro-Africana, Togo, Gabão e Chad, edições maiamba Luanda 2015. E vê de hoje, senhor presidente, a situação que os camarões atualmente enfrentam. Tudo por vossa responsabilidade e por vossa culpa. A França tem vindo a realizar as reservas nacionais de 14 países africanos desde 1961. Beni, Burkina Faso, Guiné, Costa do Marfim, Mali, Níger, Senegal, Togo, Camarões, República Centro-Africana, Chad, República do Congo-Brazzaville, Guiné-Equatorial e Gabão. A política monetária que rege a agregação tão diversificada de países é complicada, porque é de facto operada pelo tesouro francês sem a referência aos fiscais centrais e autoridades de quaisquer dos países, sob os termos forçados acordados destes bancos, que é o CFA, do banco central de cada país africano, que é obrigado a ceder pelo menos. 65% das suas reservas cambiais em operações de contas realizadas no Tesouro Francês, bem como 20% para cobrir as finanças passivas. Senhor Presidente, como é que um país que dá 85% das suas finanças na ex-colônia como é, pagamento pelo, pelos benefícios da colonização vai ter uma civilização avançada? O Pacto Colonial desde 1950, que regeu as independências fraudulentas das colônias francesas e alguns países do resto da África, teve como imposição 11 pontos principais. Primeiro, dívida colonial para os benefícios da colonização francesa. Segundo, confisco automático das reservas nacionais, que continua até hoje. Terceiro, direito de preferência sobre qualquer recurso cru ou natural descoberto nos países ex-colonizados. Vou me explicar melhor. Quando nesses países descolonizados pela França se descobrir um recurso natural, quem tem que explorar primeiro é a França. Quarto, propriedade, prioridade para os franceses nos interesses, nas empresas, na contratação e licitação pública. Quinto, direito exclusivo de fornecer equipamento militar e treinar os militares das forças armadas e oficiais dos países colonizadores. Ex-colonizados. Sexto, o direito da França para proporcionar tropas e intervir no país para defender os seus interesses. Vimos isso na Costa do Marfim e Mali. Sétimo, obrigação de fazer da língua francesa uma língua oficial do país para a educação pública. Que vergonha! Oitavo, obrigação de usar o dinheiro da França colonial, o Franco CFA, quando as colonizações já acabaram, mas até hoje lá nesses países é sempre Franco CFA ou Franco das colônias francesas. Nono, obrigação de enviar para a França o relatório de balanço de reserva cambial anual de todos os países ex-colonizadores, ex-colonizados franceses. Décimo, renúncia de entrar em aliança em qualquer outro país, a menos que autorizado por la République de la France Libre. Décimo primeiro, obrigação de aliar-se com a França em situação de guerra ou crise global. E nós vimos isso no caso, no caso de charlie onde muitos líderes africanos foram marchar ao lado dos, do presidente François Hollande quando na Nigéria morreram muitas crianças, morreram muitas mulheres, muitos velhos por causa do Boko Haram e não vimos lá nenhum presidente africano a ir abraçar o presidente da Nigéria. Também é uma vergonha para os presidentes africanos e é bom que os senhores despertem, os senhores presidentes africanos. Então, como seria possível, oh amigo presidente Emmanuel Macron, transições democráticas em África sem complicações? Como? La transição demográfica, que é, je l'ai rappelé esse matin, l'un desafios essenciais da de África. Claro que este deve ser o vosso temor e receio, pois, no entanto, a população africana é a que mais cresce no mundo e a mais jovem, também, embora todas as guerras e doenças que foram por vocês implantadas, por vocês. É questão de ficarem, é questão de estarem despreocupados, senhor Presidente. Os africanos agigantados e unidos não irão se vingar. Nós já entendemos que. Há séculos atrás, que nós, os africanos, somos vossos mais velhos e que vós sois nossos irmãos mais novos. Todavia, presidente Macron, deixe que os nossos antepassados que vocês eliminaram na escravatura e guerras civis planeadas e por vocês projetadas regressem a casa. Os espíritos que foram precisam de regressar do lugar de onde foram tirados à força e de forma prematura para fazer a sua jornada evolutiva. As routes de tráfico multiples que necessitam de respostas também em termos de segurança e de regional. Deixem os serviços de inteligência e ordem pública em África que se solidificarem. Deixem de se imiscuir nos assuntos internos. Deixem que os africanos deixem de vir com as, suas, com as vossas assessorias arbitrárias, os vossos consórcios arbitrários, bem como as vossas ajudas em resolução de conflitos. Que só vêm provocar ainda mais conflitos. E nós, os africanos, vamos acabar com esse tráfico múltiplo alimentado por vocês e que vos retroalimenta. Tráfico de drogas, tráfico de armas. Que vocês fabricaram, pois o continente africano não tem país algum que possui fábrica de armas, exceto a antiga África do Sul racista do Apartheid, que também era secretamente financiada por vocês. Tráfico humano. Que vocês promovem desde milhares de anos, primeiro na Grécia. Roma e depois em África com o comércio de, Af... de, Af... de escravos transatlânticos industrial. industriais. Trafico de bens culturais. Senhor presidente, tocou agora na ferida e bem aonde dói. Tráfico de bens culturais que vocês apreciam. Há centenas de anos para colocar nos vossos museus para visitação, admiração, turismo, gáudio e estudo, pensando que assim vocês vão nos dominar melhor. Sendo que a arte é a expressão mais alta da cultura. Até com... As pessoas, vocês brincaram como se fossem animais ou como se de animais se tratassem e brinquedos. E vocês brincaram mal. Vido o que passou com Sarah Bartman, ali mesmo em França. O que vocês fizeram com Sarah Bartman foi um problema de civilização, senhor presidente? Se o senhor presidente Macron tiver coragem de acabar com o tráfico de bens culturais, comece agora mesmo por devolver as obras de arte e artefatos, papiros antigos do Kemet, antigo Egito faraônico. Negro africano, porque o Egito nunca foi uma civilização do Oriente e nem sequer está lá no Oriente, inclusive aqueles documentos e artefatos que vocês roubaram agora no Mali, no Timbuktu, universidade muito mais antiga que a vossa Sorbonne. Devolva as estatuetas e símbolos de poder, máscaras, tambores, livros, instrumentos musicais de todos os países africanos que estão retidos e presos no Museu do Louvre, em Paris nos museus de tecnologia franceses, no tal Museu do Homem, entre outros locais, tais como as coleções privadas de muitos ladrões destes, destes bens. Muitas vezes vocês dirão que nós não saberemos como proteger e valorizar o que é nosso. Que contradição, Sr. Presidente. Se o senhor for fiel às suas convicções e palavras que o senhor aferiu naquele dia, comece agora um processo de evolução dos nossos bens culturais e como bom exemplo lhe convidamos quando algum dia visitar o nosso país, Traga consigo pelo menos sete de alguns, de alguns artefatos do Congo, Lunda, Tchokwe, que, que nos pertencem. E como prova e boa-fé, entregai os ao nosso Museu de Antropologia de Angola e aí verá que nós vamos tratá-los bem. Seja corajoso, senhor presidente. E se o fundamentalismo violento, o terrorismo islamista? Quanto ao radicalismo fundamentalismo islâmico, isso é outro problema vosso. Pois, meu amigo presidente, sabemos bem como os vários serviços de inteligência europeus e americanos e até árabes financiam estes grupos para provocar o aparente, o aparente caos. Todavia, hoje vocês perderam o controle de muitos deles, e isso até fora escrito por dois franceses e penso que é do vosso conhecimento: Brissard, Jean-Charles e Dasquier, Dasquier Guillaume. Bin Laden, la vérité interdite, da Daniel, Impact, 2001, Paris, France. Vede bem que por séculos nós vivemos com o Islão em África, mas também nem sempre de maneira pacífica, porque eles também fizeram muito, fizeram muito e algum mal e até escravizaram algumas vezes os africanos com as razias. Mas a dado momento esta nossa relação tornou-se pacífica e harmoniosa. Desta relação surgiram grandes e verdadeiros mestres africanos do saber espiritual, do saber científico, tal como o grande mestre Ternon Bocar, mestre do gigante Amadou Ampateba. E no caso Ternon Bocar foi proibido pelos serviços coloniais franceses de ensinar e preparar as jovens elites africanas promulgando vosso cristianismo fundamentalista, republicano, capitalista. Foram vocês que diabolaram o Islã e não nós. Tout ça aujourd'hui mélangé, crée les difficultés de l'Afrique en même temps que nous avons des pays qui réussissent formidablement un taux de croissance extraordinaire qui fait dire à certains que l'Afrique est une une terre d'opportunités. É de tantas oportunidades à, à, à vista que vocês os caucasianos mantêm o um conflito na República Democrática do Congo por causa do Coltran. Vocês e vossos aliados, e outras riquezas para a vossa indústria transforma transformadora, que a vossa indústria transformadora precisa. A África não é tão somente um continente de oportunidades é para, e para oportunistas mercantilistas. Vide bem, senhor presidente, a África é também terra sagrada da vida e da felicidade. Foi aqui que tudo começou, e aqui provavelmente será onde tudo vai terminar. Seria bom mostrar mais respeito e não apresentar também tamanha cobiça as riquezas africanas como os teus antepassados Mungo Park, Savonna de Brazza, Stanley, Henry Livingstone, Silva Porto, entre outros exploradores. A África não é vossa herança e os bens da África não são para vocês um risco de ataque. As populações africanas despertaram e se cuidam e se, e, e, as populações africanas despertaram e se cuidem em saber que este tempo está por terminar em breve. Já passou o tempo de exploração e europeu. Je dirais que révolte africaine, pour plus de respect, pour plus de dignité et pour une souveraineté effective, cette révolte-là ne plaît pas à beaucoup de puissances occidentales qui ont inscrit leur avenir dans l'exploitation des États faibles, qui ont inscrit euh, la préservation du niveau de vie de leur population dans l'exploitation à vil prix des matières premières des pays du tiers-monde et qui euh, je dirais cette revendication de souveraineté et d'indépendance comme une menace euh, pour leurs intérêts. Et donc, ils se mobilisent, qui se coalisent pour étouffer cette expérience qui leur paraît dangereuse pour l'avenir du monde occidental, puisqu'elle peut faire tache d'huile dans l'ensemble des pays africains. Et si tel était le cas, la grave crise auquel, à laquelle est confronté aujourd'hui le monde occidental ne pourra pas trouver de solution. Parce que pour que aujourd'hui le surendettement que connaît l'Europe, par exemple, la crise financière que connaît les États-Unis, eh, par exemple, trouve une solution. Il faut qu'on trouve des débouchés, il faut qu'on trouve des, des régions où on peut acquérir à vil prix des matières premières, des ressources pétrolières. Il faut que dans le combat et dans la confrontation face à la Chine et à l'Asie qui émergent, il faut qu'on puisse préserver l'Afrique comme une chasse gardée. Et bloquer les initiatives chinoises. Et cela fait qu'aujourd'hui, l'Afrique est un enjeu pour l'avenir de la civilisation occidentale. Donc, si nous voulons une réponse cohérente à l'Afrique et aux problèmes africains, nous devons développer une série de politiques qui sont bien plus sophistiquées qu'un simple plan Marshall et des milliards accumulés. Partout où le secteur privé peut s'impliquer, il doit s'impliquer, nous devons l'orienter. À quelle sophistication se réfère, Monsieur le Président Quanta orientação esqueça, porque esta já foi dada desde que o vosso ancestral Booker T. Washington elevou a Tuskegee University para a condução dos africanos. Este tempo passou, quando Nandi Azikwe, Kamuzu Banda, Kwame Nkrumah, William Tubman se revelaram, se relevantaram. Aliás, nós somos, nós fomos libertos de pseudomestres por Mengistu disto. Allah Les indications et orientations par les Africains en nous sont disponibles dans le chèque Anta les fondements économiques et culturels d'un État fédéral de l'Afrique noire. Paris 1960-1974, une présence africaine. C'est ce que nous sommes agréés avec la Banque mondiale. En matière d'infrastructures essentielles, d'éducation, de santé, là il y a un rôle pour le financement public et c'est dans ce cadre que nous devons agir. Senhor Presidente, o problema não está em investir na educação e na saúde em África, e sim na cultura, pois a cultura é a base de tudo e os fundamentos de tudo. E isso nos foi transmitido pelo Dr. Emotep Laila, que lhe volto a recomendar, e também por Yurugu, em Yorugo, pela Dra. Marim Bani, por John Henry Clark, por Che por Joseph Kizerbo, por Malidoma Patrice, por Bambel Henrique Tinapá por Wangiri Matai, por Femulai Okati, por Jewel Pokrun, por Nani, por Miriam Makeba, por Adelaide Cassely, por Macomo Maie, por Albertina Sizulu, por Graça Machel, por Nha Tolo, por Margaret Ekpo. A educação e a saúde passam necessariamente pela cultura, pois as pessoas quando souberem quem elas são e, e o que viram aqui fazer, de onde vieram, o que é a sua terra? Quem são os seus antepassados? E o que eles fizeram? O que é a sua história? Elas saberão agir de acordo com a natureza, com a sua natureza, néter, e se cuidarão melhor no seu espírito, mente, emoções e corpo. A saúde e a educação não são resultados de infraestruturação material e simples políticas públicas, e sim uma atitude humana construtiva que começa dentro de nós. Não nos distraia com seu discurso falacioso, basofiante. Institucionalmente, filosoficamente antropofágico. Para vocês, educar-nos é nos formatar com a vossa cultura caucasiana, com a vossa ciência materialista, capitalista desviante. A saúde está na nossa alimentação e na nossa comida natural, na nossa forma de viver, cultura, nas nossas formas de se encontrar com o divino que vocês destruíram e, tão simplesmente, e não simplesmente nos hospitais com as vossas máquinas que pensam que resolvem absolutamente todos os problemas de saúde. A que o senhor mente descaradamente e desculpe por ser tão direto. É nossa responsabilidade. Sempre foi e sempre foi isso, senhor presidente, a vossa responsabilidade, a de formatar as mentes africanas com o vosso darwinismo social, a missão civilizadora francesa inspirada na escola evolucionista de Edward Barnett Tyler. Em matéria de segurança, nós devemos agir em lien com as organizações regionais africanas. Sim, é preciso que hajam com essas organizações para, serem aparentemente, para terem aparentemente legitimidade jurídica e constitucional, a fim de que as vossas ações e empreendimentos sejam efetivados. Afinal, também algumas ou a maior parte das organizações regionais são muitas vezes controladas e dominadas por vocês por meio dos vossos agentes passivos e ativos, infiltrados e cooptados ou recrutados. Será tout longo da carreira do L'indépendance nouvellement acquise de nos anciennes colonies ne doit pas être un obstacle à la sécurité de nos approvisionnements énergétiques. C'est pourquoi, sous la haute autorité du général de Gaulle, deux hommes issus des services secrets de la résistance vont mettre en place un efficace système de contrôle de ces nouveaux États qui va, au fil des années, prendre le nom de France-Afrique. Jacques Faucard et ses réseaux d'influence nomment, contrôlent, protègent les nouveaux présidents africains. Dévoué aux intérêts de la France. Yeah, yeah, Es-tu au fait que M. Focard peut demander? Pierre Guillotin, un autre fidèle du général de Gaulle, crée la compagnie Elf, bras armé de la République, dont les revenus colossaux financent les services secrets et leurs actions clandestines en Afrique. Action organisée par Jacques Focard. Notre politique était très claire, c'était la défense des régimes en place. Nous étions impliqués directement, si vous voulez, dans l'évolution de l'Afrique. Ce système perdure sous les présidences de Georges Pompidou et Valérie Giscard d'Estaing. L'arrivée de la gauche au pouvoir en 1981 laisse penser que tout va changer. Et il n'en sera rien. C'est ce que par exemple la France fait avec l'opération Barkhane au Sahel, mais plus largement à travers ce que nous avons installé dimanche dernier. Hoje 5 Desenvolvimento de quê? Desenvolvimento das vossas indústrias, dos vossos bonsais e segurança dos vossos interesses no interland ou espaço vital, como faziam desde que colocaram a África na periferia a partir do século XIX. Aliás, está escrito na vossa Bíblia Sagrada: quem não está comigo está contra mim. Jesus Cristo, Lucas 11:23. 23. Pois muitas vezes, ou na maior parte das vezes, as potências ex-coloniais promovem operações militares para eliminar um líder africano ou todo um sistema de governo que não aceite os vossos termos e condições, visto a vossa sobrevivência. E ensuite uma responsabilidade partilhada uma responsabilidade partilhada entre vocês, Comunidade Europeia e América. Do Norte, tal como fizeram na partilha de 1876 na Conferência de Berlim, promulgada por Bismarck e ratificada por Leopold, o rei da Bélgica. O plan Marshall que vous voulez pour l'Afrique é também um plan que será par pelos gouvernements africanos e das organizações regionais. Embora os pecados de Gaddafi, esta sua maneira quis muito fazê-lo, mas a França deixou. A civilização francesa com Nicolas, que deveria ser maduro, ou seja, Nicolas Verde Sarkozy. Com a ajuda dos euro-americanos, acabou por destruir quase por completo a Líbia, alimentando os pretensos grupos islâmicos fundamentalistas. Uma joia turística como Tripoli não poderia ser deixada em África. A indústria turística em África iria crescer através de Tripoli. Vocês sabem que um dia o petróleo vai acabar e que a maior indústria do mundo será a indústria do turismo. Por isso vocês não deixaram pérolas como a Líbia. E pérolas, como outros países africanos desenvolverem o seu turismo na profundidade. A indústria turística em África iria crescer através de Tipoli. E Líbia não tinha dívida com algum país, mas hoje começam a surgir as dívidas externas. Com as vossas primaveras árabes, forjaram-se verdadeiros infernos em África. Mas o Egito e a Tunísia vos deram uma grande lição de maturidade civilizacional pois conseguiram retomar o justo equilíbrio. importa que vocês deixem de se miscuir nos assuntos internos dos africanos. creio isso ser uma das medidas imanentes no quadro das relações internacionais e um sinal de civilização caro presidente. d'une gouvernance rigoureuse de la lutte contra la corruption, d'une lutte por a bonne gouvernance, transition réussie. com a lei de Maltus com as promessas escritas na história de geórgia com a esterilização de mulheres africanas, com a vossa presença nefasta na economia africana a todos os níveis, com a vossa promiscuidade, não será possível. E isso é até digno do discurso de Peter bota na África do Sul racista. Ontem, hoje, 7 a 8 enfants par femme. Você pode decidir de dépenser des de euros, vous não stabiliserez nada. Existe uma razão fundamental para a ocupação do presidente francês nesse quesito. Pois para que uma cultura seja mantida por mais de um quarto de século, seria necessário haver uma taxa de nascimento de mais ou menos três crianças por família. Pois um número menor que este, a cultura material e espiritual de qualquer civilização entraria em declínio. Dados apontam que quase cultura alguma no mundo conseguiria sobreviver com uma taxa menor de 1,9 crianças por família. E uma taxa de 1,3 crianças por família é quase irredutível de ser revertida pois seria necessário meio século e um quarto deste, mais uma década para reverter o processo, ou senão mesmo um século inteiro para fazê-lo. E não existe modelo econômico estruturado na Europa ou na América que aguente se fortalecer a sua cultura material ou espiritual com esta baixa de natalidade. Se tivermos em conta uma das características antropológicas da cultura é a dinâmica cultural, e isso em relação ao modelo capitalista europeu com o domínio de propriedade privada não permite hoje a cultura europeia que se perpetue dessa forma. Assim sendo, se dois casais apenas tiverem um filho, ou seja, menos filhos que havia e estes tiverem também apenas um filho, haverá apenas um quarto de pessoas em netos que haverá em avós. Daí que se vieram ao mundo apenas um milhão de pessoas em 2018, seria difícil haver dois milhões de pessoas em 2038. A se somar a isso, as mortes por doenças, guerras, acidentes. E as mortes por causas naturais. Deve ser por isso que talvez o governo chinês levantou a proibição de ter apenas um filho por casal, com medo da sua civilização apodrecer. E quando a população encolhe, o mesmo acontece com a cultura, pois são as pessoas que produzem e reproduzem a cultura. Esta é uma das razões da desaceleração, do desaceleramento e perda de muitos ativos culturais pelo continente africano que podiam ser revertidos na economia do continente berço. Se a isso tivermos em conta o tráfico de escravos que levou milhares de homens e mulheres africanos para as Américas e Europa, pois estes africanos com a sua cultura, e espiritualidade, arte, religião, ciência, desporto, economia e produção agrícola, deviam desenvolver a África, mas foram fazê-lo na América, sem estorno algum para o continente. Vejamos que a revolução industrial, enquanto fenômeno histórico, social, tecnológico, dá-se primeiro, no... dá primeiro entre 1730 e 1750 e, seguidamente, entre 1830 e 1850, períodos em que se dá um curioso incremento do tráfico de escravos. Africanos, e em outro período ocorrem as, as correntes abolicionistas. Cronologicamente, existe uma relação sincrônica entre os dois fenômenos. Se fizermos uma sinopse detalhada, o processo escravista, veremos que o número de escravos negros africanos exportados entre o século XVIII a XIX era 16 vezes maior que os números entre o século XV ao século XVI, como demonstra bem Lovejoy, Transformation in Slavery da Cambridge Edition, o que quer dizer que durante o período industrial se deu o maior incremento no tráfico negreiro e já se perguntaram porquê? Uma vez que o número de escravos entre o século 19 e 20 desce, mas se mantém alto em comparação aos séculos XV e XVII, os preços subiram abruptamente no século XVIII, à medida que a concorrência aumentava, os preços em termos de manufaturas importadas mais baratas devido ao desenvolvimento da indústria europeia. Os lucros dos mercadores de escravos africanos subiram drasticamente. John Life, Os Africanos, História de um Continente, de Sons Terramar, página 173. Podemos também acrescentar que as consequências da abolição das leis dos cereais durante a Revolução Industrial Europeia vai provocar um incremento do tráfico negreiro no século XVIII, sob o ponto de vista que a nível industrial as consequências foram mais desejáveis, visto que a economia industrial precisava de mão de obra e esta se obtinha no setor industrial. Além de que a agricultura foi forçada à mecanização com baixa de custos poupados na mão de obra, e neste caso, a mão de obra escrava africana que trabalhava duramente nas plantações europeias em África e nas Américas e nas Caraíbas. Assim como nas minas, por um lado. Por outro lado, a mão de obra escrava branca, que se traduzia no proletariado, etimologicamente do latim, prole, igual a filhos. Período em que a população europeia triplicou e objetivou a manutenção da cultura industrial eurocaucasiana nos próximos 100 a 200 anos que vinham. Como podem ver, a cultura europeia funcionou porque a sua população triplicou por meio do proletariado urbano industrial. E a cultura africana caiu porque neste período a sua população também baixa, o que foi conhecido por punção demográfica, uma das consequências do tráfico de escravos triangular transatlântico. Pois são as pessoas que fazem a cultura. Isso possibilitou aos europeus de se apossarem dos produtos tropicais, metais preciosos, escravos que eram comercializados com altas taxas lucrativas, formando-se assim o grande mercado comercial euro-americano que vinga até hoje. Enquanto a Grã-Bretanha e a França prosseguiam as suas revoluções industriais, em parte com os lucros da escravatura, a África continuou a fazer a sua sobrevivência na produção por método manual e privada da sua massa pensante expatriada, a força do continente africano para o continente de Tupac kamak O que a história pode explicar é que o comércio de escravos e a escravatura ajudaram a Inglaterra, a França e os Estados Unidos da América a pôr-se na dianteira na via de uma revolução da produção na Europa. Sem esquecer Concretamente também a Alemanha, e depois o resto todo da América, o que se chamou de industrialização ou capitalismo industrial. Mas uma vez, embora a grande punção demográfica resultante do tráfico de escravos, adicionado ao colonialismo europeu, com o trabalho forçado e o sistema de indigenato, antepassados e avós do, do, do sistema da segregação e do apartheid mais as guerras civis e doenças exportadas dos laboratórios europeus, americanos, a África, em menos de 100 anos de independência, conseguiu o um grande milagre populacional, triplicando o número de pessoas, o que permite não só a manutenção, hoje, dos ativos culturais, como também a reprodução e o resgate desses valores culturais. Pois hoje, em número... E, em qualidade, pode-se fazer as revenções culturais de África, não só no interior do continente, como também na diáspora. E parece que já começou uma nova africanização da Europa. Basta ver as equipas de futebol francês e da sua seleção. Aliás, o exímio jogador afro-brasileiro Neymar, que o presidente Emmanuel Macron tanto ovacionou, ao chegar no Paris Saint-Germain, é prova disso e muitos outros que lá estão diretamente daqui de África. Ainda temos saudades do tempo de Lilian Thuram e outros de matriz africana que faziam furor na vossa seleção. Leia também Lilian Thuram, Minhas Estrelas Negras. O contrário não se vê nos casos da França, com apenas 1,8 de crianças nascidas por família. A Inglaterra, com 1,6 de crianças por família, a Grécia, com 1,3 crianças por família, a Alemanha também com o mesmo número, a Itália, com 1,2 crianças por família e a Espanha, com 1,1. Quase toda a comunidade europeia, na generalidade, a fertilidade ou a taxa de crianças por família, de nascidas por família, é apenas de 1,3. Se tivermos em conta que para cada cultura seja mantida intacta por mais de um quarto de século, é necessário que nasça três crianças. E em cada família entenda-se agora a pretensão e a pressão que Adolf Hitler, o Führer, orientava que os arianos casassem entre si e só entre si, além de, de, de fomentar o incremento de nascidos alemães versus o extermínio massivo de judeus. Pois ele, maliciosamente, diabolicamente, sabia que o futuro da cultura germânica estava na perpetuação da raça, que ele chamava de Ariana ou raça pura de forma errônea, pois todas as raças são puras em si mesmo. Pois Hitler, um gênio louco e mau, equivocou-se, pois todas as raças são puras, mesmo até quando misturadas. Eis aí o motivo do surgimento da juventude hitleriana. Infelizmente, Hitler pensou errado dizimando milhares de judeus. Tal como os franceses, ingleses, europeus e americanos o fizeram promovendo o Holocausto Negro-Africano no tráfico transatlântico. E disso ninguém fala. E já me esquecia, afinal, De Gaulle dizia que o sangue dos africanos seca rápido. Mas esse que vocês derramaram e derramam até agora ainda não secou. É o conjunto das civilizações e povos vivendo em harmonia e na verdadeira solidariedade internacional que está a chave do progresso global. Mas para corrigir a baixa de nascimentos do mais jovem continente, da Europa, pois velho continente é a África e é importante que se corrija, visto que viemos primeiro e a vida surgiu daqui e habitamos primeiro todo o planeta, e o homem surgiu aqui e depois migramos para a Europa e a Ásia, e se calhar depois nós fomos para a Atlântida. A Europa serve-se hoje do fenômeno migratório seletivo e temos razão em dizê-lo, seletivo, em razão da presença de imigrantes indo-europeus turcos, indianos, afegãos, sírios, iraquianos, entre outros, em relação aos negros africanos que morrem em centenas no mar e nem são integrados na sociedade europeia. Assim, pode-se compreender agora a preocupação de vossa excelência, Sr. Presidente Emmanuel Macron, com as sete crianças nascidas por mulher africana. Pois Sun Tzu, no seu livro O Tal da Guerra, ou A Arte da Guerra, dizia que quando o número de população aumenta exponencialmente, o Estado tem maiores possibilidades de sobrevivência e de reinvenção. Por quê? Porque tem maior número de massas pensantes e mais força de trabalho, qualidade versus. Qualidade versus quantidade em exponencialidade. A máquina nunca vai conseguir substituir o homem. Noutros recantos, onde temos culturas que têm como modalidade dominante de casamento a poligamia, dobram facilmente em questão de um quarto de século o crescimento populacional. Pois, se um homem se casa com quatro mulheres, poderá dar à sua família ou sociedade, por cada uma delas, três a quatro crianças. Totalizando 8 a 12 filhos por família, numa média, no total. É muita força de trabalho e muita inteligência pensante. É o caso dos países árabes-muçulmanos. E não os africanos, como o senhor presidente se referiu. Que se referiu. Pois, segundo o Factbook da CIA, a que em África, por mulher, na generalidade, tem cerca de 3 a 4 crianças e não sete. Se adicionar a muitas crianças que perdem a vida no processo, visto ainda o grande sofrimento que o continente atravessa, logo a sua locução, afirmando que porque existem países hoje de sete habitantes, nascendo de uma mulher, você pode decidir dispensar milhares de euros e não vai estabilizar nada, é um discurso sem bases científicas. E até uma falsa premissa no que tange ao desenvolvimento humano e à geografia econômica mundial, no geral, e africana, em particular. Afinal, o vosso dinheiro, que é nosso, na verdade, não nos faz falta nenhuma, senhor presidente. Alguns poucos anos atrás, o governo da Alemanha emitiu uma declaração dizendo que a queda da população alemã não pode mais ser detida, sua espiral descendente não é mais reversível. Quero aqui afirmar e reafirmar que esta taxa baixa de natalidade do país de Parsifal, de Tristão e Isolda, pode ser sim e é sim reversível, se seguirem os conselhos da eminente médica e socióloga Esther Villar, também alemã, apontando nas suas obras o sexo polígamo, o direito natural de um homem ter mais de uma mulher. Aliás, se adotarem a conduta dos vossos valorosos antepassados germânicos, Adotando a poligamia, que não é crime nenhum e nunca foi, sobretudo agora que cresce também ali na Europa, a população homossexual, que agrava ainda mais o vosso problema, os vossos antepassados vikings, bretões e celtas, vencedores dos decadentes romanos, ficarão muito satisfeitos lá nos campos de Valhalla. A resolução do problema não está em hostilizar os irmãos turcos, sírios. E africanos na Europa. A solução deste problema está em vocês, germânicos, franceses, italianos, portugueses, gregos, espanhóis e etc. Está, sobretudo, em vocês assumirem as vossas mulheres em idade ativa e fértil. Mas se vocês não o fizerem, os férteis turcos, sírios e africanos o farão. Deixem de ser bundas moles e deem amor às vossas lindas alemãs. Inglesas, francesas, italianas e espanholas. É vosso dever, homens europeus, despertarem a feminilidade das vossas mulheres. A nós, africanos, cabe fazer o mesmo com as nossas companheiras. Mas ainda assim, se vocês quiserem ou não conseguirem fazê-lo, nós, os africanos, podemos ajudar a internacionalizar a nossa produção, se for necessário. Logo, senhor presidente, deixe o espaço terreno. Das nossas mulheres em paz. Afinal, parece que está escrito no vosso livro sagrado, a vossa Bíblia: Crescei e multiplicai-vos e enchei a terra. Logo, não vejo porquê o senhor presidente Emmanuel Jesus Macron Dieudonné se intrometer na ordem de Deus. É Deus quem o mandou. Pois se as, vossas mulheres têm sete, as nossas mulheres hoje têm sete filhos, cada uma, é vontade divina, é vontade de Deus, posta na, na Bíblia Sagrada, calta de aforria que vocês vieram trazer aqui para nós. Deixe o ventre das nossas mulheres em paz, deixe os seus úteros em paz. Eu ando contente e feliz com os meus mais de 15 irmãos, uns do lado materno e outros do lado paterno. Agradeço a Zambiampungo Tulendo e os ancestrais por não me deixar sentir solitário nesta terra. Eu temo no dia em que a África Unida se levantar contra tudo isso. Mas nesse dia é provável que eu já só verei isso do outro lado da cortina, pois o meu corpo físico repousará ao lado do corpo dos meus ancestrais. Excelência Presidente e amigo gaulês de celta, Amigo Presidente Bretão, Todavia estou aberto, se porventura quiser, a um debate público com o senhor e depois do mesmo poderemos beber juntos um bom vinho francês. Mas eu preferiria beber o meu maluvo com cola e gengibre e aí esqueceríamos as diferenças, o que é próprio da minha civilização africana da barbárie, pois nós sempre soubemos resolver as marcas no diálogo antes que vocês chegassem aqui com a vossa civilização. Tudo o que lhe disse não é nada pessoal, sendo que nós estamos de passagem por essa terra e a vida é tão curta como um sol de cacimbo. Porém preferia que esse debate fosse aqui na minha terra, na África profunda, pois receio que em Chevu os teus primos que ouviram a nossa conversa são muito violentos e vingativos e acabariam talvez por magoar-me. Vou citar uma frase que alguém me soprou que o senhor muito gosta. Cada geração, sem dúvida, acredita estar destinada a refazer o mundo. A minha, no entanto, sabe que não o refará. Mas a sua tarefa talvez seja maior. Consiste em evitar que o mundo se desfaça. Albert Camus. Presidente Macron... O Senhor ofendeu o continente onde eu vivo. O Senhor ofendeu a minha mãe, as minhas irmãs, as minhas tias e filhas. O Senhor ofendeu as minhas mulheres. O Senhor ofendeu os meus ancestrais, que tudo deram aos teus ancestrais. O Senhor ofendeu toda a juventude africana. O Senhor ofendeu os pais da independência da África. O Senhor ofendeu os meus ancestrais e os espíritos divinos tutelares da AF. Ra o Senhor ofendeu todos os africanos que lutaram ao lado dos franceses na vossa Segunda Guerra Mundial, na luta contra o demônio Hitler. O Senhor ofendeu os milhares de africanos que deram a vida para a vossa civilização, para que a vossa civilização existisse. O Senhor ofendeu os Néter. O Senhor ofendeu os Kinsisi. O Senhor ofendeu os Vodun. O Senhor ofendeu os Egungun. O Senhor ofendeu os Oriçá. Mas eu na qualidade de filho deles, eu lhe perdoo perdoe lhe pela sua ignorância e petulância espero também que o Senhor me perdoe a minha ignorância e petulância, sobretudo por dirigir a uma pessoa tão alta e tão nobre e com tanto poder como o Senhor tem, por lhe dirigir palavras tão agrestes. Pode-se destruir uma nação pelas armas? Mas nunca o seu espírito, pois este só é acessível aos filhos do amanhã eterno. África o monche, e viva la République Française, vive la France sem as colônias. Retep, estimerti, ank nefer, ank Sua bona, com amizade e respeito, Felipe Vidal.